Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sou Fábio do canal WebClick. No vídeo de hoje vou mostrar como ativar a ferramenta no navegador Google Chrome proteção reforçada. Tem essa ferramenta no navegador, se você ainda não ativou, vou mostrar como ativar aqui no navegador Google Chrome esta opção proteção reforçada. Então vamos lá para o vídeo. Bom, então vamos ativar aqui a proteção reforçada no navegador Google Chrome. Vamos aqui nesses três pontinhos. Vem aqui sobre Ajuda e sobre o Google Chrome para ver se já tem alguma atualização disponível. Se tiver, o seu vai atualizar de forma automática aqui. Observe que o meu está acontecendo a atualização. Precisa reiniciar aqui o navegador. Pronto, já estou aqui na atualização mais recente até a data deste vídeo. Bom, estando aqui, basta vir nessa opção privacidade e segurança. você tem a opção aqui de segurança e aqui nós temos proteção reforçada. Aqui traz aqui algumas informações sobre essa proteção reforçada Observe que por padrão está selecionado a proteção padrão e nós temos aqui nenhuma proteção sem proteção. não é recomendada essa opção. nesta opção aqui sem proteção qualquer arquivo que você clicar para download ele tem a tendência de liberar aí sem tentar bloquear aqueles arquivos que ele entende como sendo maliciosos para download. Aqui nessa proteção padrão ele já traz alguma segurança aqui. é uma segurança mais reforçada pelo próprio navegador. Então basta ativar aqui, pronto, você já está aqui com seu navegador em proteção reforçada. Basta fechar o aplicativo novamente, o navegador e abrir ele novamente. E aqui nesses três pontinhos, configurações privacidade e segurança, segurança e já está ativado a proteção reforçada. Bom, meus amigos, então isso foi mais um vídeo do canal. Se vocês gostaram, deixe aquele like para apoiar o canal. Se não é inscrito, clique no botão de inscrever-se logo abaixo. Clique sobre o sininho sobre o sininho, um clique na opção todas. Assim você irá receber mais postagens aqui do canal. Fique com Deus e até a próxima.